vídeo do canal. E hoje estou quebrando as figurinhas do Patrulha Canina. E olha isso, pessoal, que bizarro. Veio aberto. Ele veio aberto e o pior é com figurinhas repetidas. Não, as que eu não tenho. É, algumas que eu tenho, algumas aqui não. Mas que bizarro, né, galera? Ela descolou, eu acho. Ele tava assim, ó, galera. Chegou uma hora que ele. Aqui, ó. É colado, né? Nós junto. Então, é, não sei se. Aí, ó. Meu, vamos abrir, galera. E vamos ver, Vem a figurinha número 1. Eu acho que eu não tenho ela. Vamos dar uma olhada? É, já que é 1 já dá pra dar uma olhada, né? Se fosse a, tipo, 342, não daria. Nem tem, tem. Ah, não tem mesmo, galera. Vamos ver qual é a... Opa, acho que eu não vou. Não. De novo essa? Meu Deus, deve ter batido recorde mundial dessas. Aqui, galera. Deixa eu juntar elas aqui um minutinho. Duas iguais em dois pacotes? Como assim? E daí aqui tem essa aqui. Vamos mudar. Aqui, galera, abri. Vamos olhar o que vem, né? Vamos esperar que a sorte seja do nosso lado. Aqui, essa aqui com o Tia Pena, infelizmente. Essa aqui. E essa aqui, que é número 132. Não sei porque eu não falei dos outros, mas o número dos outros. Pegou muito feio pra você. Essa aqui, 60. 150. Um. 16. E 101. Falta mais um pacote, galera, e a gente termina e eu só colar aí. Vamos abrir aqui, galera. Vamos lá, isso aqui tem umas raras aqui que a gente não tem. Porque a gente já tem bastante rara. Se pegar repetida, não tem problema. Da próxima a gente consegue mais outras. Pega duas folhas. Olha, galera. E a gente volta, galera, quando eu tiver colado todas as figurinhas. E é basicamente isso. Então, galera, só 5 das figurinhas foram 9 figurinhas. O resto foram 20 figurinhas. Elas foram repetidas que a gente já tinha. E a gente, infelizmente. E né, a gente galera? Tinha abrido 25. Aberto. É. Os pacotinhos. Então... A gente abriu 5 pacotinhos, porque 5 vezes 5 é igual a 25. Então. Nossa, galera. E os nossos já estão ligando com. Deixa eu falar. Mas, então, pessoal, a gente encontra vocês no próximo vídeo com mais figurinhas ou com outro tema. Então, valeu, galera. Fui!